de São Paulo News, começando mais um Jornal SPFC. Ah, dessa quinta-feira, mercado da bola. Eu com esse meu olho aqui, ó, tô parecendo Amaral. Daqui a pouco tô indo lá no oftalmo e vamos que vamos. É o seguinte, rapaziada, saiu informação aí do interesse do São Paulo pelo goleiro Gatito Fernandes. Sim, Gatito Fernandes, goleiro do Botafogo, já no auge dos seus 34 anos de idade. E aí o interesse do Tricolor, então, para a contratação para o ano que vem, tá? O Gatito tem contrato com o Botafogo até o final desse ano. Então, encerrando o contrato, ele já pode assinar até um pré-contrato já com o São Paulo. E o São Paulo, então, atrás de goleiro novo, né? Quando a gente fala novo, é um goleiro experiente, né? Por mais que a gente fale de Jandrei, Felipe Alves e por aí vai, cara... O torcedor São Paulino não tá feliz, né? O torcedor São Paulino não tá contente. O Jandrei teve um momento de alta dele, né? No começo do ano, depois ali de algumas falhas do Volpi, por aí vai. Chegou num certo momento que o Jandrei começou a perder aquele encanto, né? E aí começou a falhar dentro de campo. E aí foi onde surgiu, diante de uma... Vamos colocar assim, de uma possibilidade de mercado onde surgiu o Felipe Alves. Por quê? Porque o Thiago Couto, que era o goleiro de imediato, era um cara muito jovem, inexperiente e não catou bem. Né? Teve grandes falhas, fez pênaltis, então foi uma sequência de cagada, vamos colocar assim. E aí o Rogério Ceni e a diretoria viu a possibilidade imediata de uma nova contratação. Sem dinheiro... O Rogério Ceni apelou, claro, pelo network dele, né? Pelos seus contatos. E aí contratou o Felipe Alves, que era o terceiro goleiro do Juventude, mas que já tinha um conhecimento, já tinha jogado com o Rogério Ceni no Fortaleza. Então o Felipe Alves virou um jogador de confiança, vamos colocar assim, do treinador. Foi contratado. Até o momento, vamos ser bem sério, ele teve uma falha aí no último jogo, mas assim, não teve grandes falhas. Mas também não é um goleiro que o torcedor fala, puta, temos um goleirão dentro de campo, né? E aí o São Paulo tá indo atrás do Gatito Fernandes, que é um baita goleiro, né? É um baita goleiro, tem uma baita experiência, mas é aquilo, já tem seus 34 anos. Para um goleiro, a média de um goleiro ali, puta, chega nos 38, né? Mas 34 anos já tem que treinar um pouco mais, já começa a sentir um pouco mais de dor... O reflexo já não é o mesmo. Então você tem aqueles altos e baixos, vamos colocar assim, da experiência, né? Mas não deixa de ser um bom goleiro. O que que precisa o São Paulo? Contratando um Gatito Fernandes, cara, é fazer um goleiro dentro de casa. Se não tá dando com o Thiago Couto, se não sei se vai dar com o tal do Yong, com o Leandro, cara, você precisa fazer um goleiro dentro de casa. Não dá pra sobreviver... com a raspa de mercado, porque o clube não tem dinheiro para contratar um Tadeu da vida e vai começar a catar a cara de 34, 35, 36 anos. Isso é temporário, isso é goleiro para ficar uma ou duas temporadas, você entendeu? Então, cara, o São Paulo sempre foi um goleiro, um clube de grandes formadores de goleiros, que sempre teve excelentes goleiros na sua história, né? Que teve Zete, que teve Rogério Ceni, né? Que teve tantos outros que defenderam esse clube aqui com a alma lá em cima. O São Paulo sempre foi um dos maiores times que tiveram excelentes goleiros na história. Então não dá para sobreviver hoje com a raspa. Então é isso, cara. Vamos ver o que vai acontecer aí, as novidades de mercado. Eu queria saber a sua opinião com relação ao Gatito Fernandes. Se é um bom goleiro hoje pro São Paulo, se não é, se já passou da idade ou se não. E eu queria colocar alguns grandes lances aí do Gatito Fernandes, uns 2, 3 minutinhos dos melhores momentos dele, para você dar uma olhada. Que goleiraço que é um cara também, independente de idade ou não. Catou demais o Gatito Fernandes. E vamos aguardar se vai pintar aí no Clube do Morumbi ou não. Tá bom? Já segue o canal, já dá o seu likezão e vamos com tudo. Confere aí!